se alguém falou, amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos peregrinos de Fátima, que bom que é, depois de tantos dias a andar, chegar aqui ao pé da Mãe e buscar no seu colo aquele carinho que só as mães sabem dar aos filhos e que especialmente Nossa Senhora nos dá de uma forma tão carinhosa aqui, em Fátima. Estamos muitos peregrinos reunidos, vários campos de férias, hoje aqui a rezar o terço ao pé de Nossa Senhora de Fátima e a lembrar como é bom termos Nossa Senhora como mãe e como é bom sermos todos da mesma família, da Igreja. Queremos hoje rezar o terço como Nossa Senhora pediu, rezar tendo presente as intenções que ela encomendou aos pastorinhos daqui em Fátima, em 1917. Fazemo-lo com a certeza de que a nossa oração toca sempre o coração da Mãe e tem um poder imenso. Fazemo-lo também olhando uns para os outros e vendo aqui os campos de Sairef, os campos de Siga, o Campo Grande, ou os campos do Campo Grande, vendo também os Carraças, mais de algum campo? E todos os outros peregrinos que se juntam a nós e a toda esta multidão de jovens. Redamos este terço, também numa semana muito especial, a Semana Santa, semana em que somos convidados a seguir os passos de Jesus, como Maria o fez. Neste dia vamos contemplar os mistérios dolorosos e ao rodarmos este terço contamos com dois jovens de cada campo para cada mistério. Começamos então, antes ainda da oração, por apresentar os padres que estão connosco. Daqui o Padre Hugo, da paróquia do Campo Grande. O Padre Daniel, também do Campo Grande, do Verbum Dei. Deste lado, o Padre Bernardo, pelo Sairef e também pelo Carraças. O Padre que nos recebe aqui, Padre Miguel Souto Maior, capelão do Santuário, e que estamos sempre a tentar chamar para o Carraças.
E temos também o Padre Gonçalo pelos Carraças. E temos ainda o Diácono Miguel, que acompanha o Sairef, e muitos seminaristas também no meio de nós. Alguns aqui, outros aí também no meio dos jovens. Rezaremos nesta oração do terço, especialmente também pelas vocações entre os jovens aqui presentes. E vamos então dar início. No primeiro mistério, meditamos a agonia de Jesus no Monte das Oliveiras. Jesus, tomando consigo Pedro, Tiago e João, começou a sentir pavor e a angustiar-se. E disse-lhes: a minha alma está triste até à morte. Ficai aqui e vigiai. Adiantando-se um pouco, caiu por terra e orou para que, se possível, passasse dele aquela hora. E dizia: Abá, Pai, todas as coisas te são possíveis. Afasta de mim este cálice, mas não se faça o que eu quero, senão o que queres tu. Jesus colhe a vontade do Pai e mostra-se fiel à missão até ao extremo. Só a vontade do Pai é a verdadeira liberdade. Jesus toma para que aprendamos a estar disponíveis para o que Ele quiser de nós. Jesus, ajuda-nos a conseguir ser fiéis à missão que nos confias, mesmo nos momentos mais difíceis, para que consigamos experimentar a verdadeira liberdade que só Tu nos podes dar. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pois a minha pertence.
No segundo mistério, contemplemos Jesus na flagelação. Pilatos disse ao povo: Jesus, chamado Cristo. Todos responderam: Seja crucificado. Vendo que nada conseguia e que o tumulto aumentava cada vez mais, mandou vir água e lavou as mãos na presença da multidão, dizendo: Estou inocente deste sangue, isso é convosco. E todo o povo respondeu: Que o seu sangue caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Então soltou-lhes Barrabás. Quanto a Jesus, depois de o mandar flagelar, entregou-o para ser crucificado. Jesus, traído por um amigo e depois de um falso julgamento das autoridades religiosas do seu próprio povo, é agora levado para ser julgado por Pilatos. Este, sabendo-o inocente, cede à pressão da maioria e contra a sua consciência condena-o a ser chicoteado. Este relato mostra que a condenação de Jesus é, em grande medida, resultado da liberdade humana, estando assim o Filho de Deus entregue às mãos daqueles homens. No meio de todos os berros do povo e das indecisões de Pilatos, verificamos o silêncio e a fidelidade de Jesus. Um silêncio de paz e tranquilidade de quem aceita as nossas condenações injustas e infiéis. Percebemos que, perante a enorme tortura que iria passar, o que consolava Jesus era saber que estava a cumprir o plano de Deus para a sua vida. Jesus, ajuda-nos a sermos fiéis ao que nos pedes, a não julgar, a perdoar as injustiças e a viver os sofrimentos como Tu. Que perante os obstáculos e desafios da vida, a nossa resposta não seja a revolta, mas sim a paz ao saber que estamos a seguir os Teus planos. Rezamos por todos os cristãos perseguidos e impedidos de viver a sua fé, para que sejam respeitados na sua liberdade e permaneçam firmes em Deus, que nunca os abandona. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém.
Meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Que descanso é viver a morrer todos os dias por ir contra o próprio crer, esquecer o que se cria e querer o que Deus quer para eu, o que Deus quer. Mas que descanso é viver a morrer todos os dias por ir contra o próprio crer, esquecer o que se cria e querer o que Deus quer. Queira eu o que Deus quer. No terceiro mistério, contemplemos a coroação de espinhos. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e rodearam-no com todo o pelotão. Arrancaram-lhe as vestes e colocaram-no um manto escarlate. Depois, trançaram uma coroa de espinhos, meteram-lhe na cabeça e puseram na mão uma vara. Dobrando os joelhos diante dele, diziam com escárnio: Salve, Rei dos Judeus! Como se fosse pouco ser alvo de chacota e calúnia, colocam uma coroa de espinhos na cabeça de Jesus. Onde deveriam colocar uma coroa de glória e louvor, colocam uma ínfame coroa de espinhos. Nosso Senhor suporta-a dolorosamente, pois sabe a quem confiou a sua vida. Sabe que vai ser a oferta perfeita, o sacrifício perfeito, entregue a Deus para redimir o mundo. Não para redimir algumas pessoas, mas para redimir o mundo inteiro. E de pensar que cada pecado nosso é um espinho acrescentado na coroa do nosso bom Deus. Consolemos Nosso Senhor neste mistério. Jesus, neste mistério pedimos-te ajuda para nos redimirmos de cada espinho que pomos na tua coroa, que neste final de peregrinação nos ajudes a aproximar mais de ti e a diminuir o teu sofrimento, sacrificando e santificando o nosso dia-a-dia. Que cada campo aqui presente cresça no sentido de te amar cada vez mais. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos Jesus com a cruz às costas, caminho do Calvário. Depois de o terem escarnecido, tiraram-lhe o manto de púrpura e revestiram-no das suas vestes. Para levar a cruz, requisitaram um homem que passava por ali ao regressar dos campos, um tal Simão de Cirene, pai de Alexandre e de Rufo, e conduziram-no ao lugar do Golgotá, que quer dizer lugar do crânio. Rezamos este mistério, contemplando o caminho que Jesus percorreu ao carregar a cruz até ao Calvário. Querida Mãe, viste o teu filho carregar uma cruz que era demasiado pesada para ele levar sozinho. Quantas mães hoje não sofrem isto também? Mãe, viste Simão de Cirene, que foi obrigado a levar a cruz de Jesus com ele. Que experiência viveu Simão, levando a cruz com Jesus e de Jesus? Que experiência vivem tantos que são obrigados a carregar a cruz sem saber que esta cruz é a de Jesus? Pedimos-te, Mãe, que possamos na nossa vida ser como Simão de Cirene, que apesar de ser obrigado a carregar a cruz com Jesus, tornou-se seu companheiro. Que, como ele, possamos ser ajuda concreta para quem carrega cruzes pesadas e precisa de conforto e ajuda. Pedimos-te, Espírito Santo, para que nos dês a luz de que precisamos, para nos apercebermos de quem à nossa volta precisa desta ajuda e coragem para carregar a sua cruz. Ajuda-nos a comprometer-nos e a pôr-nos ao serviço do outro, para sermos capazes de dar o primeiro passo e sairmos ao encontro para escutarmos, comprometermos-nos e descobrirmos que este outro é Jesus. Pedimos-te, Mãe, que nos dês força para que todos os dias possamos ter o olhar atento sobre o mundo que nos rodeia. Rezamos também esta dezena pelas comunidades que aqui se reuniram, para que continuemos abertos e comprometidos
para seguir Jesus nestes tempos que vivemos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
No quinto mistério, meditamos na crucifixão e morte de Jesus na cruz. Chegados que foram ao lugar chamado Calvário, ali o crucificaram, como também os ladrões, um à direita e outro à esquerda. E Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Era quase a hora sexta e em toda a terra houve trevas até à hora nona. Escureceu-se o sol e o véu do templo rasgou-se pelo meio. Jesus deu então um grande brado e disse: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E dizendo isso, expirou. Jesus chega finalmente ao Calvário, onde é crucificado. Hoje, todos juntos, Carraças, Saref, Siga, grupos do Campo Grande, por caminhos diferentes, chegamos também a Fátima para ir ao seu encontro. Para ir ao encontro da cruz, onde Jesus se dá por cada um de nós, apesar das nossas faltas. É na cruz que encontramos a maior prova de amor de Deus por todos nós. A sua morte vem demonstrar que há um verdadeiro caminho para a salvação. Caminho esse que vai sendo revelado todos os dias e que se mostra ser único para cada um de nós. Meu Deus, que durante esta semana grande saibamos fazer-te companhia na cruz, seguindo o exemplo de fidelidade de Maria. Que não nos falte coragem, ânimo e alegria para fazermos aquilo que é o teu plano para cada um de nós. Rezamos por todos os pobres de espírito, para que reconheçam na cruz o amor incomensurável de Deus por cada um, para que se deixem contagiar por ele e consigam levá-lo para as suas vidas. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
Rezemos três Ave Marias pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Antes das orações finais, pergunto se tios e tias, animados e animados, monitores e monitoras, alguém tem objetos religiosos para benzer? Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E rezamos, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida do Sura, esperança da nossa alma, a vós grandes verdades e guilherme, a vós grandes bendites e grandes lágrimas, é a coisa que vai dar a nossa vida, os olhos de Deus, a nós antes da bênção final. O Bernardo Núncio, penso que é uma figura internacionalmente conhecida, vai falar da JMJ e por isso peço a todos que se sentem, se ajoelhem
fiquem cómodos, está bem? Para o escutarmos. Então, Tota Fragoso, onde é que está? Está aí? Não está. Pronto. Então eu prometo que não venho falar de angariar voluntários, mas eu peço o máximo de atenção, porque isto é muito importante, que eu vos venho pedir e vos venho anunciar. O Saref e o Carraças juntaram-se. Está-se a ouvir? Sim, sim. Tota está onde? Tota, onde é que é? O Saref e o Carraça juntaram-se para fazer um grupo para ir às jornadas. Por isso é um grupo que tem por objetivo juntar todos os campos de férias para ir às jornadas. Por isso vamos fazer uma proposta para a semana inteira e vamos ter um hino e vamos ter sítios, 150 camas para dormir, e o objetivo é levar os campos de férias às jornadas e de uma forma como os campos de férias vivem os próprios campos de férias. Por isso, viver campos de férias nas jornadas. Todos os campos de férias estão convidados, por isso. É o Saref, o Carraças, também vem os Toches, o grupo do Campo Grande, o Siga, entre todos os outros campos que quiserem se juntar. Só do Carraças hoje temos 500, não é? Do Saref, 200. Por aí fora. Nós não temos vagas para todos, por isso vai ser mesmo preciso que se inscrevam, chamem amigos e que venham em força para vivermos as jornadas todos juntos e fazermos uma boa proposta. No fim de semana vamos abrir muito mais vagas e o objetivo é trazer todas as famílias. Por isso, todos os tios que não têm plano ainda para as jornadas, venham connosco e tragam outros amigos, tragam os grupos de amigos e correspondentes famílias. Vamos fazer uma peregrinação até ao Parque Tejo e vivemos a jornada juntos. E pronto, vamos a isso. O grupo chama-se Tudo à Pressa. Tudo à Pressa. Vão receber mais informações brevemente. Obrigado. Estamos a terminar a oração do terço e há uns dias, quando partimos da impregnação no Carraças, víamos como lema e partiu apressadamente. Víamos que esta urgência de Nossa Senhora em partir se devia, por um lado, ao anúncio do anjo de que a sua prima Isabel estava à espera de bebê, e então ela quis partir apressadamente para ver esse grande sinal de Deus. Quis partir apressadamente também para servir a prima Isabel e quis partir apressadamente para levar a boa notícia do bebé que ela esperava, para evangelizar. Agora, ao ver aqui tantos campos de férias juntos, Saref, Carraças, Siga, Verbundei, de Campo Grande, nós estamos aqui a testemunhar um grande sinal de Deus. Alguns, ao longo da peregrinação, foram pedindo sinais. Está aqui o grande sinal de Deus. Vocês, uns para os outros, são o grande sinal de Deus, o sinal que Nossa Senhora preparou para nós aqui em Fátima. E por isso gostava de vos convidar a olhar uns para os outros com esta gratidão, reconhecendo que bom que é tu seres um sinal de Deus para mim. E porque a grande alegria da mãe é que os seus filhos sejam amigos uns dos outros, que estejam unidos em igreja. Antes de dar a bênção, convido-vos a saudarmos aos outros na paz de Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. O Senhor esteja convosco.
por intercessão de Nossa Senhora de Fátima e dos santos pastorinhos Francisco e Jacinta. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Esperamos ver-nos em breve na Jornada Mundial da Juventude. Antes disso, os Carraças temos missa às 18 horas ali na Capela da Morte de Jesus. Para todos uma Santa Páscoa e deem paz. E o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.